Você sabia que a ozonioterapia é uma das principais modalidades terapêuticas no tratamento das queimaduras? Os seus principais objetivos são o controle da inflamação, a eliminação da infecção e a redução no tempo de cicatrização da ferida. Podemos utilizar o ozônio na forma do gás, que é através da aplicação local, tópica ou do uso das bags. Também podemos utilizar a água ozonizada para lavagem da área da lesão e também o óleo de ozônio para melhorar a cicatrização. Os benefícios podem ocorrer tanto na fase aguda da lesão ou na crônica, tratando as complicações geradas pela queimadura e melhorando o aspecto da pele.